E tá rolando aí a partida entre Palmeiras e Bolívar pela Libertadores aí. Decisão, né, de quem vai ser líder do grupo pra ter vantagem aí de pegar um time supostamente mais fraco, porque tá bem equilibrado, e pra decidir em casa todas as partidas do mata-mata. E o gol foi feito pelo Rony, o Palmeiras tava ganhando de 1-0, um golaço, porém o passe do Veiga realmente foi algo muito inesperado aí. Usou todo o seu recurso ali, sua habilidade, para dar um passe ali meio que de chaleira ali, de calcanhar. E achou o Rony ali para fazer o golaço. Veja aí. Pontos em 5 jogos. Escorou pro meio o Villamil. Veiga ajeitou bonito. Rony do peito pro chão, pro golaço. Para fazer o malabarismo. Dá uma olhada no chamado toque nojento do Veiga. Para deixar no Rony, que domina do peito pro chão. Ele toca na saída do Lamp. Tudo muito, muito, muito bonito no Allianz Parque. Em grande estilo, o Palmeiras, o Verdão, faz 1-0. Num jogo difícil, enroscado, marcado. Aí não tem jeitozinho. O que fala mais alto é a qualidade. E qualidade não falta pro Veiga. E qualidade e faro de gol não falta pro Rony.